Venho conversar com vocês sobre um tema muito importante. É o reconhecimento de que cada um de nós tem habilidades e competência para desenvolver um processo educativo de cuidado mais harmonioso e respeitoso junto das nossas crianças e adolescentes. A Rede Nambata Eduque trabalha muito o conceito de educação positiva. E nessas estratégias, nós adultos somos os exemplos. Se a gente quer que a criança e o adolescente tenham um comportamento socialmente aceitável, a gente tem que se comportar dessa maneira. Então, cada um de nós pode desenvolver essas habilidades. Uma habilidade muito importante também é o controle da raiva e das emoções. No processo educativo de cuidado, é natural que a gente tenha desentendimentos, passe por processos desafiadores e que tenha raiva. Em certos momentos se frustre também. Então, aprender a lidar, nominar os nossos sentimentos, a lidar de forma não violenta com esses sentimentos, contando até 10, saindo de cena, deixando, se acalmando, respirando, se for necessário, lavar o rosto. Então, são estratégias que você, vai desenvolvendo para controle da raiva e vai criando essas habilidades, para que o processo educativo de cuidado seja mais harmonioso. Uma outra questão também bastante importante é reconhecer que o processo de educação e cuidado é um processo de longo prazo. Às vezes a gente se frustra muito porque acredita que está demorando ver um resultado, que você explica várias vezes para criança ou para adolescente uma determinada questão, e novamente você precisa explicar. Então isso é bastante natural. O processo educativo, dependendo da faixa etária das crianças, quando ela é muito pequenininha, ele é basicamente mecânico. Não adianta você falar muito. Se a criança tá chegando num lugar que tem risco, tem perigo, você vai lá, tira ela do lugar e bota em outro. Então, você vai fazendo isso, vai trazendo, uma outra coisa para a criança, apresentando um outro elemento para que ela possa se distrair, deixar de fazer aquele comportamento que era perigoso ou inadequado. Aí, quando ela cresce mais um pouco, então você tem que explicar determinadas questões várias vezes. Isso é natural, isso faz parte do processo educativo de cuidado e maturidade também da criança. Então, quando a gente entende isso, a gente também se frustra muito menos, e vai criando outras atitudes. Uma outra coisa também que é bastante importante nesse processo é reconhecer as nossas capacidades de resolver conflitos e diferenças de forma não violenta. Então, isso é bastante importante que a gente entenda primeiro como adulto, para depois explicar isso para as crianças. Então, o que a gente está trazendo aqui é que cada um de nós pode desenvolver essas habilidades e criar um processo educativo, mais prazeroso, tanto para os adultos quanto para as crianças. Eu aprendi muito. Aonde? O projeto é Nambata, e sim Eduque. E com eles aprendi a ter um relacionamento bem melhor com os meus filhos. Antes, hoje eu procuro mais o diálogo, a conversar. E esse foi o projeto que nós fizemos. E que neles eu estou até hoje. Mesmo não estando na fundação, isso ficou aqui e aqui. Preste bem atenção, mãezinhas. Nambata, e sim Eduque.